Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores,
mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos. Prece aos pretos velhos. Meus benditos pretos e pretas velhas, meus santos, guias e espíritos protetores, mestres divinos da linha das almas, abençoai esta casa e os meus passos. Aplacai as forças dos nossos inimigos. Meus queridos pretos velhos, que a sua candura e bondade recaia sobre nós, como o véu do divino amor. Meus pretos velhos, dai-nos a fé, a esperança e a felicidade. Eu adorei as almas. Saravá, meus pretos velhos.